E a semana foi marcada por grandes operações contra a criminalidade. Confira no resumo. A semana começou com a Polícia Federal deflagrando a Operação Ferrari, que desmontou uma quadrilha de tráfico de drogas internacional e lavagem de dinheiro, que atuava em 5 estados e 15 cidades. Foram cumpridos mandados de sequestro de 20 imóveis, bloqueio em 30 contas correntes e apreensão de mais de 100 veículos adquiridos por meio de práticas criminosas. 16 pessoas foram presas, 8 em Londrina. Um agente penitenciário foi morto a tiros em Cambé. Segundo a Polícia Militar, o agente chegava em casa no Jardim Novo Bandeirantes quando um rapaz atirou pelo menos 8 vezes contra ele. Kevin de Souza, de 21 anos, morreu na hora. Um rapaz de 19 anos foi preso no conjunto habitacional Aquiles Stengel, acusado de ter cometido o crime. Um suposto mandante do assassinato também foi detido. Votação do Plano Municipal de Educação rendeu discussões, protestos e até beijo gay na Câmara de Vereadores. Depois de 5 horas de sessão, a palavra gênero ficou fora do plano. Nas galerias cheias, representantes de movimentos sociais a favor e grupos principalmente de religiosos, incluindo o Arcebispo Emérito de Londrina, contra. Prefeitura de Londrina mandou para a Câmara projeto de lei para ampliar o benefício do passe livre para alunos universitários de pós-graduação e pré-vestibular, estudantes de instituições públicas e particulares, a partir de 2016. O prefeito garantiu que não vai fazer subir a tarifa do transporte coletivo. Estudantes da rede estadual fizeram um protesto por causa das mudanças no calendário provocadas pela greve. Eles preferem reposição aos sábados, feriados e a sexta aula do que estender o prazo até março de 2016. Os alunos do terceiro ano seriam os mais prejudicados. Eles não terminariam o ano letivo antes dos vestibulares do fim de ano.